Gente, hoje eu vim gravar um vídeo mostrando a minha geladeira. Bem fofa, bem grande, né? Primeiro eu vou começar mostrando o papelzinho dela, que tá escrito vem com vários acessórios, então eu acho que vem acessórios. Aqui, ó, aqui tem o nome Cristal Luz, e aqui bem pequenininho tem lua de cristal. E aqui tem que delícia. E esse daqui é da marca Cristal Luz para mais de 4 anos, gente. Já que aqui tá escrito vem com vários acessórios, eu acho que vem com acessórios, né? Ela é muito grande. Eu gostei dela. Vamos abrir? Vamos abrir. Eu vou abrir aqui, gente. Eu já volto, tá? Porque tem uma fitinha e vai demorar um pouquinho para eu abrir. Agora que já abrimos nossa geladeira, vamos ver como ela é dentro. Ela é assim, gente, que linda dentro. Eu adorei ela, muito fofa. Tem esse negócio só pra colocar as coisas da geladeira. Aqui tem o congelador, né? Nessa portinha, ó, do congelador. Não tem nada dentro do congelador, mas aqui tem um plástico com várias coisas pra colocar na geladeira, né? E aqui tem esses dois negocinhos, gente. Eu não sei pra que eles servem. Eu acho que... gente, eu não sei pra que eles servem. Se vocês sabem, deixa aí nos comentários. Pera aí, gente, eu acho que eu achei pra que eles servem. Ah, já sei pra que eles servem. Não tem aquele negocinho da geladeira? Ela não vem porque senão não ia dar pra colocar esse negocinho de plástico aqui. Ó, é pra colocar aqui, ó. Muito fofa. Okay. Vamos abrir agora isso daqui. Porque se ela já viesse assim, não ia dar pra colocar isso daqui. E já ia ficar chato, né? Porque já vinha tudo montadinho. Aí a diversão é abrir e tudo. Então, gente, vamos abrir. Gente, aqui tem uns adesivos. Eles estão um pouquinho amassados, mas não tem problema. Ó, adesivo pra colocar nas coisas, ó. Tem negócio leite vaquinha 100% natural, mantecal, geleia de framboesa, iogurte, laranja e laranja. Vamos, ó, gente, tem um outro adesivinho aqui, que saiu daqui, ó, de refri. E aquele negócio é desse daqui, ó, de refri, muito fofo, ó como ele é. Aqui são os danoninhos, ó. Aqui é o leite. Gente, eu não sei pra que esse buraquinho aqui. Se vocês souberem, coloca aí nos comentários. Eu não sei pra que é isso, gente. Eu acho que é pra... Não sei pra que é isso. Quem saber, coloca aí nos comentários. Isso aqui é só um danoninho. Aqui é outro leite. E aqui parece que é uma manteiga. Então eu vou colocar aqui os adesivos e já volto. Prontinho, gente. Eu já coloquei todos os papelzinhos. Eu tive a utilidade de uma tesoura. Então se você tiver esse brinquedo em casa e você quiser cortar, você vai ter que pedir ajuda de um adulto, tá bom? Aqui, gente, eu cortei. Não ficou muito bom porque... tinha que cortar, porque vinha duas e só tinha um papelzinho. Eu cortei. Não ficou coberto todo, mas ficou bem fofinho. Esse daqui é leite. Vamos colocar aqui, ó. Aqui na geladeira. Vou deixar a geladeira aqui, ó, para todos vocês verem. Se der pra ouvir essa música, desculpa, tá, gente? Pronto, os dois leites ali. Essa Coca-Cola, muito fofa, ela tira a tampa. E aqui sai, ó. Vou deixar no cabelinho, então vou deixar ela aqui.
Gente, eu acho que isso daqui é uma tábua para cortar laranja. Eu não sei. Se vocês souberam o que é isso, deixa ela aqui. Gente, eu descobri que isso daqui não é Danone. Isso daqui é manteiga. Mas parecia um Danone. Coloca aí nos comentários quem achou que era um Danone. Porque parece muito Danone, gente. Aqui é e Danone e iogurte. Muito fofos, os negocinhos. Deixa aqui. Aqui, gente, também não era. Eu achei que isso aqui era manteiga, só que não era. Isso aqui era geleia de framboesa. Não tem mais coisas, não é? Então vamos fechar. Ups, o leite caiu. O leite não quer ficar em pé. Vamos fechar. Então, gente, acabamos nosso vídeo por aqui. Então, até o próximo vídeo. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E deixe seu curtir nesse vídeo. Tchau, tchau!